não acredito no dinheiro, mas acredito em pessoas melhores. Pessoas melhores. Pessoas melhores, não sei. Pois é, essas pessoas que estão com os chineses lançaram agora que eles dizem que todo o espaço está habitado por outras civilizações. Por exemplo, planetas. Lamentam a nossa inconsciência perante o universo. Eles lamentam isso. E é verdade. Nós somos inconscientes. Será que achas que é muito pluralismo universal? Não dávamos compás e barreiras às costas. Mas, meu Deus, se calhar o que é que faz um lugar e gostam de ver a gente todos cagados, E isto é para ir trabalhar. Não é de campo de concentração, porque é pior. Quando vamos de concentração, não há suor, não há tomate, não há café, não há caralho. Mas são sacos de se cagar sem isso. Cada um mete medo ao outro. O aspecto de cada um mete medo ao outro.